O H surgiu em 2011, dentro do Hospital Albert Einstein, com o objetivo de viabilizar projetos de alto impacto social e científico. São projetos de pesquisa, de assistência e de prevenção. É formado por pessoas que, de alguma forma, foram impactadas pela doença ou não, ou simplesmente pessoas com um grande espírito de solidariedade e que entendem que o trabalho social, o trabalho solidário faz toda a diferença. Só os médicos ou só o governo não tem condição de resolver todo esse problema. Então tem que ter um envolvimento da sociedade. Toda a estrutura e toda a qualidade de serviços do Einstein a serviço da comunidade brasileira. É um pouco do Einstein, uma gotinha do Einstein para quem não tem Einstein. Um dos grandes objetivos é buscar, através da pesquisa, novas fontes de medicamentos ou de diagnóstico precoce que possam fazer com que haja uma maior chance de cura para os pacientes. Eu fui na ação global da Amiga H. Demorei pouco tempo, fiz vários exames. Surgiu um tumorzinho e eles estavam preocupados comigo. Poderia ser um câncer. Mandaram eu procurar um hospital público. Passei um bom tempo sem conseguir nada. Então foi aí onde eu consegui, pelo Albert Einstein, um exame Papanicolau, de novo. E fiz. Aí deu realmente uma lesão. Chegar para eles, para meus filhos, para dizer assim imediatamente, olha, eu estou com câncer, né? Ou não tem tratamento. Para mim era pior do que a morte. Hoje eu me sinto mais feliz, né, tranquila e principalmente curada. A Eduarda era portadora de anemia plástica grave. Ela está em tratamento já há mais de um ano e em agosto ela veio para o Einstein para fazer um transplante que ainda é experimental, chamado afroidêntico de medula. E graças a Deus ela está indo super bem, recebendo muito carinho. E aqui ela ganhou uma nova família, os enfermeiros, os outros pais, as outras crianças. E isso traz um alívio muito grande para o nosso coração, ela se sentir normal. Hoje mais de 50 pessoas trabalham direta ou indiretamente ligados à estrutura da Amigo H. A grande maioria como voluntários, como conselheiros, e temos também um grupo operacional que ajuda a que esses recursos sejam canalizados. Pesquisadores têm a possibilidade de submeter projetos que serão avaliados por um comitê científico externo. Os projetos que passarem serão aí ou financiados pela Amigo H, se eles já tiverem fundos para tal, ou se não tiverem, a Amigo H irá buscar fundos para financiar aquele projeto. Eu sou filha de uma sobrevivente do Holocausto e que foi salva durante a Segunda Guerra Mundial justamente por uma família polonesa que tinha um grande espírito de solidariedade. Isso fez diferença, porque minha família pôde continuar a sua história. E as pessoas que fazem parte do Amigo H, elas são pessoas que de alguma forma estão contribuindo para que outras famílias possam continuar as suas histórias. Não seríamos completos sem que fizéssemos também justiça social. Amigo H é o símbolo disso. É o compromisso do Einstein que vai além daquilo que todos conseguem ver.